Flutter realmente estraga a turbina? Antes de você responder, vou só... desculpa, só te interromper ali logo depois, porque tem gente que pode não saber o que é o Flutter, Sim. né? Flutter, turma, para vocês entenderem, a turbina ela pressuriza o ar e ela joga esse ar para dentro do motor. Imagina que a tua borboleta tá aberta e ele tá a milhão mandando ar lá para dentro do motor, o motor tá sugando e aí de repente você troca de marcha, você vai lá e pum, tira o pé do acelerador, Fecha pisa a na borboleta. embreagem e aí quando você tira o pé do acelerador e pisa na embreagem, você fecha a borboleta. Toda aquela pressão, aquele volume de ar vai bater na cara da borboleta e vai querer voltar pelo caminho que ele veio e vai começar a trombar com um monte de moléculas de ar que estão sendo pressurizadas pela turbina e isso vai dar um congestionamento de ar, é um engarrafamento de ar, digamos assim, dentro da sua pressurização e aí até chegar lá na turbina. A hora que chega na turbina, ela vai girar, primeiro ela vai tomar um golpe, né? Um golpe de ariete ali no rotor a hora que esse volume, né, Chegar de volta no rotor. chegar de lá, volta né? no rotor. E aí é onde a gente escuta aquele barulho que todo mundo fala: qual a válvula que eu uso para fazer esse espirro no meu carro? O espirro dos 2JZ, dos carros japoneses, É mais de drift barato e do que tal. você pensa. Aí eu falei: cara, sabe qual válvula fazer esse barulho? Nenhuma válvula. A off. Porque é nenhuma, literalmente. É você não ter uma válvula de alívio, faz esse barulho. Por quê? Todo esse gás, ele volta na turbina, a turbina vai pressurizar, só que essa pressão vai aumentar e ela vai voltar por dentro da turbina. Ela volta escapando esse ar por dentro do rotor e a turbina, que não vai parar, Não. porque a parte do escape continua girando a milhão, o motor continua girando, então ele O rotor continua começa escapando os gases. a seccionar ali o ar que tá saindo, Isso. né? Então ele puxa de novo aquele ar pra dentro, vai bater lá dentro e vai voltar, e ele vai ficar nesse ping-pong com ar. Por isso que você escuta aquele tchu, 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 tchu. É esse gás escapando. Então aquele... É muito legal. É muito legal. É muito legal. Mas isso é o Turbo Flutter. Turbo Flutter, exato. Ok. Dito isso, Turbo Flutter tirar... Vou trancar minha blow-off e vou deixar voltando pelo turbo. Estraga a turbina? Bom, vamos lá. Como eu disse lá no começo, o turbo ele tá em cima de um filme de óleo. Certo. Então ele tem um filme de óleo onde o turbo tá girando legalzinho. Uhum. Quando acontece o flutter, o ar volta e isso gera uma ressonância, uma vibração que o eixo tá batendo. É um cabo de guerra, né? Porque É um cabo de guerra. a parte quente tá girando para um lado, a parte fria tá freando para o outro. Exato. Então vamos dizer assim, turbos grandes com pressão moderada tende a não influenciar tanto na vida útil. Uhum. Agora, turbos menores com alta pressão, quanto maior a pressão, maior a pancada. Então isso pode sim gerar um desgaste prematuro dos mancais radiais, que aí eles vão abrir folga, tá? Abrindo folga vai permitir com que o turbo comece a carcassear. Aí novamente eu entro naquela questão de escolha de projeto. Troco um turbo por ano, mas tem um flutter animal, ou troco um turbo a cada 2 anos e tem um sem graça. Né? Né? Então, tipo, o flutter é muito louco, mas sim, ele gera uma vibração que pode sim reduzir a vida útil do turbo. Entendi. Entendeu?